Olá pessoal, a atividade que eu trouxe para vocês essa semana é a Amarelinha Africana, adaptada com a música Águas de Março do Tom Jobim, pois na oitava CRE está acontecendo a semana Tonzinho na oitava CRE. Primeira forma de pular, os dois pés juntos num quadradinho só. Voltou no início, a pessoa que estiver pulando com você entra nesse momento. Segunda forma de pular, um pé em cada quadradinho. Terceira forma de pular, um pé em cada quadradinho. Quando passar de mudar de linha, tem o giro. É pau, é pedra, é o fim do caminho, é o resto de toco, é um pouco sozinho, é um caco de vidro, é a vida, é o sol, é a noite, é a morte, é o laço, é o anzol, é peroba do campo, é o nó da madeira, Cangacandé, é o matita pereira, é madeira de vento, a ribanceira, é um mistério profundo, é o queira ou não é queira, o vento ventando, é o fim da ladeira, é a viga, é o vão, festa da comida. é a chuva chovendo, é conversa ribeira das águas de março, é o fim da canseira, É o pé, é o chão, é a mastradeira, passarinho na mão, pedra de atiradeira, é uma ave no céu, é uma ave no chão, é um regato, é uma fonte, é um pedaço de pão, é o fundo do poço, é o fim do caminho, no rosto o desgosto, é um pouco sozinho, é um estrepe, é um prego, é uma é ponta, um ponto, é um pino, pingando, é uma conta, é um conto, é um peixe, é um gesto, é uma prata brilhando, é a luz da manhã, é o tijolo chegando, é a lenha, é o dia, é o fim da picada, é a garrafa de cana, o estilhaço na estrada. Façam em casa, filmem e mandem de volta pra gente. Estou aguardando ansiosa ver vocês pulando. Só assim eu mato um pouquinho da saudade que eu tô de vocês. Tá bom? Espero que tenham gostado, se divertido e um beijo da tia Sônia. Africana. Para. Deixa eu dar uma olhada. Ficou torto esses negócios do chão. Olá pessoal, a atividade que eu trouxe para vocês hoje é uma peraí. adaptação. Fiz besteira. Hoje Peraí, meu dedo tá na frente. Ai, que coisa. Vai. essa semana é a Marinha. A Marinha. A Marinha. Vai. Coisa, fica pra lá. Não, aqui. Só o braço mexeu. Tá bom. Tá, fica aí mesmo. Ai, peraí, deixa eu ajeitar. Vai. Olá pessoal, hoje eu trouxe a atividade de amarelinha africana.